Boa tarde, tarde. professor. Boa tarde, professor. Boa tarde. Boa Boa tarde. tarde. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Deixa eu fazer uma coisinha aqui que eu estava terminando. Um minuto, não mais que isso. Pronto. Pronto. E aí, pessoal? Como estão todos? Tudo na paz? Ou mais ou menos ainda? Tudo tranquilo. Tudo tranquilo? Melhorando, né? Aos pouquinhos vão se adaptar um pouquinho mais, não é isso? Alô? Oi? Ah, fala para deixar aqui na porta, na sombrinha aqui. Falou, obrigado. Aos pouquinhos vai todo mundo vai se adaptando, vai acalmando aí a. Deixa eu pegar aqui o coisa de hoje. Hoje a gente vai falar de uma coisa muito, muito, muito importante. Pronto. Já está aqui. Muito bem. Antes de começarmos, vou compartilhar aqui a minha tela. Eu quero saber se alguém tem alguma dúvida, quer falar alguma coisa, quer reclamar de algo, quer xingar o professor. Só não pode xingar a mãe do professor, que ela já faleceu, mas o professor pode, não tem problema não. Diga aí, fale comigo. Alguma coisa? Não? Professor, não é reclamação nem nada, é só um pequeno comentário. Eu fiquei um pouco perdida se na última, se o senhor comentou em relação às próximas aulas, não ser mais da gente ver antes, e sim o senhor tá aqui, né? Essa aula já está valendo isso, Já. eu não consegui me preparar. Já está valendo isso porque não tem nada gravado. Eu deixei gravado só a parte mais básica, que vocês não precisam muito de mim para vocês tomarem contato com isso e estarem sempre ligados. Agora, a gente vai falar hoje de um assunto que vai correr o curso inteirinho. Provavelmente eu vou repetir essa aula 40 mil vezes, se assim tivesse tempo, tá? Porque é a parte mais essencial da estabilidade. Então, eu não queria deixar nem que vocês tivessem o primeiro contato com isso. Eu queria que vocês tivessem o primeiro contato comigo aqui. E aí depois vocês leem, tem material para ler, a aula está sendo gravada aqui, assistam outra vez, tarará, tudo isso. Tá legal? Então, é isso aí. Beleza? Bom, mas a pergunta é em relação àquilo que nós iríamos até superfície livre. Vocês têm alguma dúvida? Não? Então, olha só, o que que nós vimos até agora para fazer uma recordação? Primeiro, a aula mais importante de todas, que foi a que nós falamos de peso. Bom, primeiro, aquela aula de preparação para a jornada, que foram conceitos
de mecânica, normalmente de matemática, um pouquinho de matemática, um pouquinho de mecânica, para que a gente pudesse afiar de novo as nossas espadas, né? E aí voltamos e começamos propriamente o assunto, falamos sobre peso. Uma coisa que é muito simples, de cálculo, etc., mas nós vimos como ela é fundamental para esse curso, não só o peso, como o centro de gravidade, como isso é importante para a construção naval, como isso é importante para as plataformas de petróleo, como isso é importante para o pessoal que faz náutica, perdão, que faz preparação para piloto de navios, etc., para quem trabalha com carregamento, para tudo. Ele é muito fundamental. E mostramos aqui que a grande dificuldade é controlar isso aí. Não é calcular. Calcular é muito simples. Agora, o problema é controlar, é fazer esse controle com a melhor precisão possível. Cheguei a mostrar para vocês aí um site que existe lá nos Estados Unidos só para controle de pesos de grandes projetos, como aviões, navios, uma grande barragem. Tudo isso tem um pessoal preocupado com peso e centro de gravidade. Então, essa eu acho que, assim, talvez uma das mais importantes aulas que nós tivemos. Depois, então, nós tivemos uma revisão aí por arquitetura naval 1, o que é o centro de carena, como é que é o cálculo de deslocamento, etc. Mas fomos introduzindo algumas coisas práticas, né? Como é que é na prática leio os calados da embarcação, e se não tiver calado, marcado, como é que a gente faz para descobrir? E por aí fomos caminhando, tentando trazer algumas coisas assim bem práticas para vocês. Tá? Bom, aí entramos no conceito da estabilidade. Antes de entrar no conceito de estabilidade, colocamos que se nós só estudamos a estabilidade daquilo que está em equilíbrio. Se não está em equilíbrio, não tem que estudar a estabilidade. E tinham duas vertentes, a estabilidade estática e a estabilidade dinâmica. E esse curso centra-se na estabilidade estática. Portanto, somente a primeira lei de Newton é aplicada. Soma das forças é zero, soma dos momentos é zero. Está em equilíbrio. Se está em equilíbrio, vamos agora estudar para saber se essa condição de equilíbrio é boa, ruim ou mais ou menos. E aí, como é que nós fazemos isso? Fazemos dando uma perturbação, tirando a posição de equilíbrio e verificando se a embarcação, se qualquer corpo retorna para condição de equilíbrio que eu tirei, tá certo? E aí no navio nós usamos mais a situação transversal, explicamos depois por quê, porque está relacionado com a inércia, nós vimos, né? E como a inércia transversal ela é muito menor que a inércia longitudinal para o navio, não com uma plataforma, quando o corpo começa a ficar mais na forma quadradão, isso não é mais verdade, as coisas ficam muito iguais, tá certo? Então, para o navio, ou seja, um corpo de hélio sobre B mais elevado, na ordem de 4, 5, 6 e por aí vai, a gente estuda mais a estabilidade transversal. Muito bem. Feito isso, então, nós fomos e fizemos a primeira hipótese. A hipótese é que eu ia perturbar, ou seja, eu ia dar uma pequena inclinação. E com essa hipótese que nós fizemos, e uma segunda, né, que nós falamos, que o peso permanecia o mesmo, ou seja, não caía carga de lugar nenhum, e nem o centro de gravidade mudava, ou seja, a carga não escorregava, nada acontecia. Com essas duas hipóteses, então, quando nós fizemos essa pequena inclinação, nós vimos e mostramos que o centro de carena se deslocava, né, para um bordo que eu inclinei, uma cunha de volume era transferida de um lado para o outro, e através dessa inércia, dessa linha d'água, eu consigo demonstrar, então, que a posição do metacentro é fixa, e é ele, então, que faz com que tenha um raio de círculo deslocando o centro de carena
para o lado onde eu inclinei. Esse metacentro é fixo, e aí nós deduzimos a expressão de que esse KM era igual ao KB mais o BM, e o BM era a inércia sobre o volume. Muito bem, aí nós mostramos aquela figurinha que tinha o centro de gravidade, o centro de carene, o metacentro, e aí você, eu falei para vocês que tudo a estabilidade estava ali. Ou seja, se o centro de gravidade está muito perto do metacentro, o braço de endireitamento é pequeno. Se o centro de gravidade está muito afastado do metacentro, o braço de endireitamento é grande. E para essas condições, nós dissemos que o barco é estável. Ou seja, eu tiro ele da condição de equilíbrio e ele retorna para a mesma posição de equilíbrio. Depois nós fizemos uma aproximação e subimos o centro de gravidade e vimos que quando ele coincidia com o metacentro, uma situação bem ímpar, né? O braço era zero. Logo, ele não ia nem para frente nem para trás se eu inclinasse ele um pouquinho. E essa condição nós chamamos de condição indiferente ou neutra. E é uma condição que a gente não quer mesmo, tá? Nada agradável isso aí. E quando subimos a posição do centro de gravidade, mais um pouquinho, nós vimos que agora a situação se invertia. Em vez de apresentar para mim um braço que restaurava a condição anterior, na verdade aparecia um momento que continuava inclinando. E eu me lembro que sempre, em todo curso, alguém disse assim, o barco vai virar, e eu falei, não, gente, calma, o barco apenas vai procurar uma nova posição de equilíbrio. Pode ser até que seja de cabeça para baixo, ou seja, se ele não encontrar uma posição de equilíbrio nesse trecho, ele vai ficar de cabeça para baixo. E aí, já saímos das pequenas inclinações e o negócio complicou. Muito bem. Aí, dando continuidade a isso, nós falamos sobre aquela hipótese do centro de gravidade permanecer na mesma posição. E nós vimos, então, que para as massas sólidas, né, para as equipamentos, etc., é uma hipótese bastante razoável, porque é isso que a gente faz mesmo na prática do navio. Tá? A gente procura manter tudo muito fixado, né? Usei aquele termo peado, né? Que é fixado, amarrado, preso, para evitar que durante o movimento do navio isso possa vir a atingir alguém, ou a carga seja perdida, ou qualquer coisa aconteça. Então, para essas cargas, é uma hipótese razoável. Mas aí nós discutimos aquela carga líquida, né, que está dentro do tanque, que não dá para eu supor, né, que ela não vai fazer a mudança no centro de gravidade. Então, na aula anterior, na última aula, nós vimos que nós podemos corrigir, mesmo ainda para pequenas inclinações, nós podemos corrigir esse braço de endireitamento para a nova posição do centro de gravidade, porque ele vai se deslocar na direção da massa fluida que se movimenta, e nós vimos que isso era semelhante, era como se, não é acontece, mas é como se o centro de gravidade tivesse sido elevado. E essa elevação, para ficar bem claro que não é real, ficou sendo chamada de elevação virtual do centro de gravidade, ou seja, está demonstrando que há uma perda de estabilidade. Toda vez que eu subo o centro de gravidade, a minha estabilidade, o meu braço diminui. Então, está demonstrando isso. E essa elevação do ponto G, do centro de gravidade original até o virtual, ela é dada pelo somatório de todos os tanques que tinham esse efeito, da sua inércia transversal vezes o peso específico do fluido, divididos pelo volume total, pelo deslocamento total da embarcação. Então, não tem nada a ver com o volume do tanque. Nara gritou aí, falou assim, eu achei que tinha a ver com o nível. Aí eu demonstrei, mostrei a ela que tem a ver sim, mas só que essa elevação do nível ela já está sendo considerada na mudança do G, e não do GGV. O GGV tem a ver só com o efeito de inclinar e o líquido se deslocar, não com o nível do tanque. O nível já está embutido lá no cálculo. Beleza? Fizemos alguns exercícios, aí falamos sobre o problema das anteparas,
como é que isso reduz o efeito na superfície livre. Vimos o problema também de um anteparo furar, da passagem de fluido, como é que isso pode comprometer, e por aí vai. Nós iremos voltar a todos esses assuntos, mas hoje eu quero completar o quadro do estudo da estabilidade. Nós vamos ver o que acontece agora se essa inclinação não for pequena. Vamos acabar com essa hipótese e vamos operar dentro do universo geral. Já foi bom trabalhar com pequena inclinação? Foi, já deu para resolver um bocado de problema. Tá? Mas a gente sabe que um barco pode inclinar mais do que 5, 6, 10 graus. Lembra que só o fato de eu poder ter condição de fazer o teste de inclinação, determinar a posição real do centro de gravidade, já podia acabar o curso por aí. Porque é uma dificuldade enorme. E se eu conseguir, com essas pequenas expressões que a gente aprendeu, fazer esse teste de forma bem detalhada e conseguir a posição do centro de gravidade, já era o suficiente para a gente estudar. Mas agora a gente vai ver, né, a condição mais geral. A hipótese básica vai acabar. Não existe mais essa história de pequena inclinação. Tá certo? Tudo bem? Revisão feita, partimos adiante. Vou compartilhar a minha telinha aqui com vocês e vamos em frente. Qualquer dúvida, gritem, tá? Vamos lá. Estão vendo? Sim? Ok. Muito bem, então o nosso capítulo 7, nosso módulo 7 agora, são as grandes inclinações. Então, aquela hipótese vai embora. Tá? E nós vamos ver o que, que acontece. Acontece. De novo, gente, a busca é a mesma. Estamos procurando o braço de endireitamento. Tá? É isso que a gente quer saber. A gente quer saber se existe um braço de endireitamento, qual é o tamanho dele e se ele faz a embarcação retornar ou não. Tá? Então, continuamos procurando o famoso GZ. Tá? É isso aqui. Ó. É isso que eu quero saber. Eu quero saber quanto vale essa figurinha aqui, chamada GZ, braço de endireitamento, em toda a extensão das inclinações. Grandes inclinações. Até agora, o que nós estudamos foi só esse trechinho aqui, ó. Foi uma aproximação que a gente fez. E já deu para resolver um bocado de coisa. Agora não. Agora nós vamos estender para uma ampla faixa de ângulos de inclinação. A única coisa que a gente precisa tomar cuidado agora é em relação a essa ampla faixa de inclinação. Tá? Por exemplo, aqui eu vejo uma curva chamada curva de estabilidade estática, né? E a gente dá o apelido dela de CEE, curva de estabilidade estática. Ela tem uma hipótese, claro, que tem uma hipótesezinha, né? Eu estou considerando a embarcação não avariada, né? Ela está íntegra na sua condição de operação. Tá? E fora isso, eu não tenho nenhuma hipótese ainda dela, mas se eu pensar bem, olha, se eu tiver uma inclinação de 60 graus numa embarcação, dependendo da embarcação, provavelmente começa a entrar água. Tá certo? Começa a entrar água. Então, a princípio, eu estou fazendo esta curva aqui, eu vou procurar encontrar essa curva, eu vou procurar encontrar esses braços, mas eu preciso ter em mente de que, dependendo da embarcação, não faz muito sentido eu querer calcular o braço para 60 graus, porque ela já virou, já entrou água dentro dela, entendeu? Então, a gente tem que ter agora um bom senso da engenharia. Se for um veleiro, por exemplo, essa curva pode se transformar, nós vamos ver isso no exemplo, numa coisa mais complexa ainda, porque pode ser, ó,
que eu queira saber essa curva, como é que ela se comporta aqui também, ó, quando o veleiro está de cabeça para baixo. Porque eu vou querer desvirá-lo. E eu quero saber se, se eu tenho que fazer muita força para desvirá-lo ou se não. Então, dependendo agora do flutuante, pode ser que vocês não vão encontrar uma curva com essa carinha tão bonita assim, que vai subir, passar por um máximo e descer. Pode ser que o pessoal vai interromper ela aqui em 40 graus, porque não me interessa mais saber depois disso. Tá certo? Ela aqui está ela na questão mais teórica dela. Então, vale a pena fazer. Ah, professor, você mostrou uma curva que começa, sobe, desce, corta o zero, e eu nunca vi essa curva na minha vida. É, pode ser. Porque, na prática, pode ser que ângulos maiores que determinado valor não interessem para aquele projeto. E pode ser que ângulos muito grandes não interessem, como é um caso típico de um veleiro. Tá? Muito bem. Professor, desculpa, eu não entendi muito bem essa parte. Não é interessante a gente saber mesmo essa faixa de valores, justamente para quando, se ele virar alguma coisa assim, eu fiquei um pouco confusa. Exatamente. Por exemplo, um laser, ele capota, ele vira de lado, ele emborca, e você sobe em cima dele e desvira ele. Então, o que, que eu quero? Eu quero que ele tenha estabilidade na posição normal dele, e eu quero que ele tenha pouca estabilidade quando ele tiver de cabeça para baixo. Porque aí fica muito fácil de desvirar. Então, alguns veleiros, eu tenho que fazer essa análise. Poxa, será que eu vou ter dificuldade de virar esse veleiro ou não? Se ele tiver muita estabilidade de cabeça para baixo, imagina ele estanque, eu vou ter dificuldade de virá-lo. A gente vai chegar a essa discussão, tá? Mas é o único barco que a gente acaba querendo... Bom, não é o único, né? Imagine que eu fizesse um barco que pudesse ficar de cabeça para baixo, né? Eu queria saber se ele fica de cabeça para baixo e volta rapidamente. Ou seja, se ele é instável de cabeça para baixo. Porque aí bastava um peteleco e ele voltava de novo, tá? Então, tem situações, mas são situações especiais. Um navio... Mas então, eu não entendi o porquê cortar em 40. Ah, por que cortar em 40? Porque, olha só... Se a gente... É interessante, mesmo que, tipo assim, o navio não vai chegar a isso, tá, não sei o quê, se acontecer algum acidente, não é interessante ter esse tipo de informação, uma vez que não é algo tão complicado, assim, de se obter, por que cortar? Essa é a minha dúvida. É pelo seguinte, por exemplo, a gente vai ver que, além desta curva, se essa curva for pequenininha assim, ou se essa curva for grandona, como é que você vai se dizer se essa curva é boa ou ruim? Você precisa ter um critério para analisar a curva. E, às vezes, nós vamos ver isso, esse critério, ele para, por exemplo, no ângulo de 40 ou 45 graus. Então, toda análise é feita até aí. Se você não passar no critério, você não pode prosseguir, você não pode navegar, você não pode ter essa condição de carga. Então, não me interessa se o barco vai inclinar até 55. Eu já vou supor que isso é uma avaliação no caso de um acidente e não no caso normal de operação. Tá? Então, a gente vai conversar... Entendi, obrigada. Nós vamos conversar de agora em diante, eu diria que 99% em cima de uma curva parecida com essa. É isso aqui. É isso que representa a estabilidade. Então, nós vamos ver hoje como é que eu calculo essa curva, como é que eu determino ela com precisão. Tá? Então, vamos em diante. Então, eu quero saber para qualquer ângulo de inclinação, qual é a posição do centro de carena, do centro de gravidade, o valor do braço, por aí está escrito um monte de coisas dessas. Tá? Mas eu quero começar diretamente aqui. Tá? Está aqui. Aqui está a nossa ciência. Aqui está a nossa... Entende isso que vocês não vão mais esquecer de estabilidade. Tá? Olha só. Que situação é essa? Mais uma vez,
eu estou considerando uma inclinação transversal. Por quê? Porque eu estou aqui na minha cabeça, né? E durante muitos anos a gente só falava de estabilidade transversal, porque não tinha plataforma, não tinha nada disso. Os corpos flutuantes eram sempre mais longos do que largos, do que o comprimento e a boca. Então, de novo, o que vocês estão vendo é como se fosse um navio, tá? O conceito está aí, um navio. Ou seja, L sobre B muito grande. Logo, a estabilidade transversal ela é mais crítica do que a longitudinal. Ponto. Muito bem. O que, que nós estamos vendo aqui nessa figura? Nós estamos vendo aqui uma embarcação que estava em equilíbrio, né? Porque só se estuda a estabilidade na condição de equilíbrio. Logo, o que, que eu estou enxergando aqui? É que essa seta, esse vetor vermelho peso, ele é exatamente igual a esse vetor verde, empuxo, eles têm a mesma magnitude, né, a mesma dimensão, peso é igual a empuxo, primeira lei de Newton, tá certo? É somatório das forças igual a zero. Só que quando eu inclinei, a direção da força peso não é mais a mesma direção da força empuxo. Beleza? Exatamente como nós fizemos antes. E aparece, então, G e Z. O braço que tenta, que vai endireitar a posição depois que eu largar, abandonar o momento que causou essa inclinação. Situação onde o metacentro, né, está acima do centro de gravidade, uma situação absolutamente de instabilidade inicial. Muito bem? Mas essa análise foi feita para o teta pequeno. E o teta sendo pequeno, o metacentro era fixo e o B descrevia um arco de círculo. Agora não tem essa hipótese. Teta é qualquer. Então, o que, que eu preciso saber? Eu preciso descobrir... eu estou com uma dúvida. Sim? Eu entendi assim, como assim o G fica na... o centro de gravidade ficaria na quilha? Não, eu fiz isso ainda. Não, mas ele pode ir para a quilha assim? Calma, eu não cheguei ainda. Quem está gritando aí, Mariana? Sou eu, é porque o meu som estava baixo, aí eu não estava ouvindo, aí eu achei que... Não, Mariana, muita calma nessa hora, muita calma nessa hora. Por enquanto eu não falei nada. Olha só. Olha só, eu estou aqui dizendo que o que a gente vai procurar é esse braço aqui. Se eu conheço esse braço, conheço o peso ou o empuxo, que são iguais, eu conheço o momento que tenta retornar à embarcação. Já aprendemos que se esse G estiver mais para cima, o braço diminui, e se esse G estiver mais para baixo, o braço diminui. Tá certo? Muito bem. Sendo qualquer inclinação, pergunto eu a vocês, quais são os dados que eu possuo para calcular esse GZ? Olhando aqui, eu não conheço nada. O que eu tenho que conhecer é a posição de K até G, que é a posição vertical do centro de gravidade. Inicialmente, estou considerando que esse G está no plano diametral, portanto, YG é nulo. O meu amigo B, que está aqui, ó, B1, é para onde desloca o centro de carena, que agora não é mais seguindo um arco de círculo, é uma curvatura qualquer. E o nosso amigo metacentro não é um ponto fixo mais, mas ele vai ficar passeando aqui no espaço. E ele não vai me ajudar a grandes coisas para dizer esse GZ. Mas, pergunto eu aos senhores,
Vamos ver quem fez curso de arquitetura na Val 1. Quero ver, hein? Quero ver. Agora que a onça vai pegar. Hein? Olha só, eu consigo dizer a posição do YB e do ZB, qualquer que seja a inclinação da embarcação? Se sim, como? A Ana já até botou a mão na boca, olha lá. Caraca! Professor, eu não sei se é isso de arquitetura naval 1, mas eu penso, cara, é semelhança de triângulos. Semelhança de... Não. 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 Não, é... Independente do ângulo que você tiver... Não, é de arquitetura naval 1. Como eu posso descobrir a cota YB e ZB para qualquer inclinação do casco? O que que eu faria? É, eu posso pensar em calado equivalente? Alguma coisa de pequenas... Não, vou tirando as direções logo assim. Falou, eu já tiro a direção. Não é isso. Vou dar a primeira dica. Tem uma curva que me ajuda a fazer isso. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. A curva de Vlasov. Alguém sabe o que é isso? Sim. Sim, assim, sim, quase. Quase, quase não. É, um sim, quase não. São só curvas que você pega... Eu sempre confundo Vlasov com a... Porque você tem três. Você tem Bojan-Vlasov e você tem Firsov, se não me engano. Firsov que você fica com calado. Firsov relaciona a inclinação longitudinal. E Bojan são áreas que você calcula. Bojan é a Vlasov reduzida. É onde eu considero só a área da seção. E sempre paralela. Bom, mas vamos lá. Curva de Vlasov. Opa, vamos ver o que eu posso fazer com isso. Só que agora, já que a Nara, não foi a Nara, não, foi a Mariana, ficou nervosa quando leu aquilo ali, tá? Eu vou fazer o seguinte. Se eu usar aqui só o artifício para a coisa ficar mais bonita, não é hipótese, não é nada disso. É um artifício. Olha só, pensa comigo. Se eu fizer a suposição, Mariana, é uma suposição, tá? Não esqueça, anota aí, grifa. Ó, se eu fizer a suposição que o centro de gravidade está aqui na minha referência 00, que a gente chama de quilha, por isso aqui, como vem do inglês, isso aqui está a letra K, de quil, né? Ou seja, se eu fizer a suposição, presta atenção, Mariana, suposição que o centro de gravidade está aqui, tá certo? E eu conseguir calcular essa distância aqui, ó, de K até N, ó, eu vou mostrar como é que eu vou calcular, mas ó, se eu conseguir calcular isso aqui, depois, será que eu consigo, colocando novamente o centro de gravidade na sua posição, dizer quem é GZ? Agora sim, é triângulo, olha aí. Alguém consegue me dizer quem é o GZ a partir do KN? Ó, eu tinha um problema. Você vai. Diga, Danara.
Você vai ter que usar o... Conhecendo o valor de KN, você vai ter que usar o ângulozinho do triângulo que é formado pelo vetor do peso, né? Achar essa distância aí do K até o vetor. Até aqui. Isso, achar, subtrair isso do... Ó, eu sei isso aqui tudo. Sim. Agora eu quero saber isso aqui. Eu conheço o ângulo, né, claro, né? Então, se você acha... Olha bem, Nara. Você está quase lá. Mas se você achar esse... Você conhece esse trechinho do K até o vetor do peso? Esse aqui? É. Quanto vale? É, então, vai ser o... Não é KN, tá pra KM. Não. Assim, GM. Ó. Pra mim. E, tipo assim, você tira pelo ângulo. Então, quanto é que vale K esse pedacinho? É seno, seno de... AG, seno de teta. É, AG, seno de teta. Valeu! Mariana, então, esse argumento que eu estou usando para você não vai prejudicar nossas contas. Se eu fizer essa suposição inicial que o centro de gravidade está aqui na quilha, depois eu posso consertar e achar o braço correto na nova posição do centro de gravidade, na posição real. Por isso que está escrito aqui, ó, KN, ó, KN é o braço de endireitamento quando eu considero que o centro de gravidade está coincidindo com a quilha. Tudo bem? Então, agora, a nossa missão, tá certo? Do esquadrão aqui, é determinar KN. Beleza? Veja que KN vai depender só da geometria. Uma vez que, ó, KG é zero, YG é zero. Então, vai depender só da geometria, ó, da posição do B. Se o B estiver mais afastado, KN vai ficar mais longe. Se o B estiver mais próximo, KN vai ficar mais próximo. Tudo bem? Vamos seguir adiante? Vamos determinar o KN. Olha lá, ó. Vou dar um zoom aqui, hein? Um zoom, ó. Essa setinha diz que tem um zoom. Vou tirar vocês desse lado e vou passar para o outro lado. Olha só. Agora, gente, quem fugiu da escola para comer merenda ou foi à escola só para comer merenda no ginásio, não pode fazer engenharia. Por quê? Agora é só geometria. Não tem nenhuma mágica nem matemática, nenhuma aproximação. Tentei fazer aqui o mais bonitinho possível para vocês enxergarem. Eu ampliei aquela figura para ficar bonito, ó. KN está aqui, o ângulo teta, o GZ, e agora eu trouxe o G aqui para aquilo, tá certo? Então, nós temos aqui um triângulo retângulo, ó. Vocês até já deduziram como é que é o retângulo aqui, tá? E o que, que eu conheço dessa figura? Vamos fazer a hipótese, que eu vou mostrar daqui a pouquinho, que eu conheço para qualquer inclinação a posição do YB e a posição do ZB. Hidrostática, cálculo de geometria só, não tem nada a ver com peso mais. Muito bem, se eu conhecer a posição de YB e de ZB, eu posso dizer quem é o KN da seguinte maneira. Olha só, vejam comigo, eu vou pegar esse trecho aqui, ó, e vou trazer ele paralelamente até aqui, ó. Tá certo? Aí ficou assim, ó, desse pontilhado do K até aqui, ó. Agora eu vou projetar ele na linha vermelha. Então vai ficar YB, esse ângulo aqui é o teta, cosseno de teta. YB, cosseno de teta. Agora tem um outro pedaço, que é esse pedaço aqui do ZB. Ó. E agora eu fiz mais bonito aqui para vocês verem. É essa reta amarela
é a posição aqui do ZB, que eu, que eu vou projetar na linha vermelha. Ó, projetar. Como é que eu faço essa projeção? ZB seno de teta. Tá certo? Então, não tem aproximação. KN é igual a YB cosseno de teta mais ZB seno de teta. E se eu agora quiser saber o GZ, Nara já disse para mim, GZ é igual ao KN menos KG seno de teta. Cheguei lá. O que está faltando? Conhecer YB e ZB para cada inclinação. Aí, como eu sei que vocês foram comer merenda lá com o Sangar, vamos fazer aqui uma... não, isso aqui eu não quero fazer agora, não. Tá? Quero fazer isso aqui. Tá? Agora eu vou botar vocês para cima. Ih, agora como é que eu boto vocês para cima? Vou tirar vocês um pouquinho. Pronto. Vocês continuam me vendo, mas eu aqui não estou vendo vocês. Olha só como é que eu calculo o valor do KM. Depois eu me lembro que eu tenho que voltar ali na slide. O que eu faço? Aqui é o meu plano de linhas. Minhas balizas estão aqui traçadas. Ó. Bonito esse plano de linhas aqui. Tá? Assim dá para ver. Eu vou te ficar olhando para você, não vou te ficar sem fudendo. Então, está aqui, ó, as balizas, está vendo? Eu vou pegar uma baliza dessa. Ó, peguei uma baliza e tracei ela aqui separadinho. Tá? Tracei uma inclinação qualquer, ó, qualquer. Essa linha azul aqui é qualquer ângulo, não é pequeno, não é nada. É claro que não pode ser 180 graus, né? Não, já falei que não tem muito sentido, mas é um ângulo grande, 50, 40, o que eu tiver. Muito bem. Aí, olhando aqui, esta curva aqui, que vocês não tiveram intimidade com ela, é chamada curva de Vlasov. Provavelmente é um russo desse aí que resolveu colocar dessa maneira. Não conheci ele, mas sempre conheci como curva de Vlasov. O que ela me dá? Ela me dá para cada seção do casco, aparentemente simétrico, tá? Porque ele trabalha só com uma banda, né? Ele me dá a área da seção para cada calado que eu tiver, tá certo? Ele me dá o momento desta área em relação à linha de base e ele me dá o momento desta área em relação à linha de centro. Lembraram? Recordaram viver. Lembraram disso? Muito bem. Como é que, então, eu faço para cada seção? Eu vou calcular o centroide de cada seção. Não é o YB e nem o ZB ainda. É o ZC e o YC da seção. Como eu faço? Muito bem. Eu olho aqui essa curva inclinada e vejo que neste ponto aqui, ó, por exemplo, vamos trabalhar só com esse bordo de cá. Nesse ponto aqui, se eu usar esse valor aqui, ó, tá certo? É como se eu tivesse toda essa parte molhada da seção. Eu leria aqui direto, ó, a área, o momento em relação ali de base, o momento em relação de centro. Mas não é isso. É isso menos este triângulo que está aqui. Então, eu tenho que tirar a área desse triângulo, tá certo? E eu tenho que tirar o momento da área desse triângulo em relação à linha de base e o momento da área desse triângulo em relação à linha de centro. Triângulo. O centroide do triângulo está um terço das alturas. Lembra disso, né? Quem foi comer merenda não lembra, mas ó, é fácil determinar. Então, eu consigo fazer isso para esse bordo. Calculo como se fosse até aqui e retiro a área e os momentos desse triângulo. No outro bordo, o que eu faço?
calculo como se fosse até aqui, ó, estou mostrando aí na linha amarela, e acrescento esse triângulo. Gente, exato. Mantém a aproximação. Os erros cometidos aqui são numéricos. Processo de integração, interpolação da exceção, essas coisas assim. Mas mantém a aproximação. Eu não estou simplificando. É exato. Aqui, uma nova seção extraída aqui para vocês olharem. É claro que quando essa linha aqui corta aqui o convés, criam complicações, tá? Mas complicações que a gente consegue resolver, tá? Não é tão complicado assim. Mas, se eu desse para vocês fazerem isso, talvez lá no final das 20 semanas, vocês teriam terminado, né? Se eu pedisse para vocês fazerem assim, olha só, calcula todos os valores de Y, B e Z, B para 10 calados e 10 ângulos de inclinação. O que vocês têm que fazer? Para cada calado e para cada conjunto de ângulos de inclinação, vocês teriam que fazer isso para cada seção do casco, integrar depois longitudinalmente as áreas para achar o volume, integrar os momentos em relação à base de centro, dividir pelos volumes e achar os YB e os EB para cada calado e para todos os ângulos. Aí eu mudava de calado, fazia tudo de novo para todos os anos. E assim sucessivamente. Alguém quer trocar todas as provas por esse cálculo? Troca agora. Hein? Imaginou? 21 sessões. Né? Que normalmente um bom navio tem de 21 para lá. Normalmente 30, 40 sessões. Você fazer essas contas todas na mão é um trabalho complexo, tá? Não diria de complexo, é um trabalho trabalhoso, né? Ou seja, demanda tempo, atenção, não errar nas contas, não é isso? Então, essas coisas transformaram-se hoje em software. O Hexalve, depois que você definir o casco, você vai apertar um botão e ele vai te dar todos esses valores do KM. Rápido como quem ruba. Tá? Porque lá dentro tem um software que faz isso. Ele faz isso, gente. Ele não faz diferente disso, não. No caso do Hexalve, é exatamente isso que ele faz. Ele vai, calcula isso aqui, ó, multiplica a boca por essa inclinação, acha essa altura, vê a interseção, vem lá, lê a área, lê o momento, lê isso, tira o triângulo, calcula o centroide. Eu já fiz um programa desse. O Hidron, eu usava isso aqui para fazer e eu que fiz. Tá? Dá trabalho de fazer, mas é mais fácil fazer o programa do que você ter que calcular na mão. Tá? Pelo menos eu achei. Tem casos especiais, né? Por exemplo, quando está aqui nessa região do bulbo e tal, aí às vezes cortam mais de um trecho. Tem situações especiais, mas isso se trata como situações especiais. Estou mostrando a você que são coisas que vocês dificilmente vão calcular na mão. Não há como. A não ser que eu deixe uma caixinha para vocês. Assim. Se fosse uma caixinha, ficava tranquilo. Porque fez uma sessão, é igual para todas elas. Né? Aí fica mole, né? Uma geometria simples. Lembraram disso, gente? Sim? Só o Gabriel que lembrou. Eu acho que já vi isso aí, hein? Eu acho. Você acha que já viu isso? Então corre que morre, hein? Lembrou, Mariana? Irmão? Lembrei, eu fui abrir meu trabalho de arquinave enquanto você falava para eu olhar as curvas.
Para poder lembrar exatamente o que, que eram. Agora, olha só, se eu conseguir determinar o Y, B e o Z, B para qualquer calado que eu quiser e qualquer ângulo que eu determinar, que eu quiser, eu posso colocar isso aqui como se fosse uma tabelinha, tá? Não sei, aqui, ó. Aqui está como é que eu calculo, ó, o volume, o YB, que é a integração daquelas áreas, daqueles momentos sobre o volume, e o ZB, que é a integração sobre o volume. E o meu KM está aqui, ó, tá? Olha só, eu posso montar agora uma tabela e dizer assim, ó. Peraí, deixa eu ver se eu movimento vocês para cá. Olha só, coloquei numa tabela. Eu vou pegar aqui, ó, o ângulo, aqui os ângulos que eu quero, ó, marquei aqui para vocês verem, ó, 0, 5, 10, 15, 20, 30, 70 graus, tá? Eu vou pegar cada pedacinho desse aqui, ó, cada interseção dessa, do calado ou deslocamento com o ângulo, é o meu valor do KN. Ele é colocado nessa tabela fazendo o produto YB vezes o ZB, que vem da curva de Vlasov. Então, esta tabela aqui, ó, é a tabela do KN. Muitas vezes conhecida como curva do KN. Eu não gosto de curva, eu gosto de tabela. Tabela do KN. E agora a Nara vai poder me dizer o seguinte. Olha só, Nara. Se eu tivesse aqui o ângulo de 20 graus num deslocamento aqui de 195 mil, ó, 20 graus, o KM é 13,31. Como é que eu calculo o GZ? O GZ vai ser o KN menos o KG seno de 20, né? Ana, você, se eu quisesse saber agora, 280 mil toneladas de deslocamento para um ângulo de 15 graus, o KN é 8,77. Qual é o valor do GZ? Ana Garcia, sumiu. Problema para Mariano. Mariano, e aí? O meu KM é 8,77. Qual é o valor do KG, do GZ? 8,77 menos KG seno de 15 graus. Eu preciso saber o KG. Se eu agora quiser a curva de estabilidade para esse, para o calado de 20,90 ou deslocamento de 322.824. É, Nara, o que, que eu faria? Agora eu estou nessa linha aqui, ó. Qual é o ângulo que você falou? Todos os ângulos, agora eu quero a curva. Ah, tá, a curva. Ué, você tem que fazer, então, para todos os ângulos, você pega o valor do KN e tira. Oi? E tira o quê? E tira KG vezes seno dos ângulos. Gente, quem não entendeu, gente, progrita agora, porque isso é o fundamental. Eu não entendi. Pois é, olha só. Vamos voltar, hein? Olha aqui. A gente tinha demonstrado aqui, por essa figurinha aqui, ó, que se eu souber o valor do KN, eu posso achar o valor que eu estou procurando do GZ, que é o braço de endireitamento,
simplesmente subtraindo o valor do Kn menos Kg seno do ângulo, que é o cateto oposto. Então, quando nós dissemos isso, nós passamos a procurar o Kn. Nessa figurinha do lado, eu vi que o Kn eu posso representar, calcular ele exatamente pelo valor de YB, que é esse aqui, ó, projetado na linha vermelha, YB cosseno de teta. E o ZB, que é essa linha amarela, projetada também na linha vermelha, que seria ZB seno de teta, que está aqui. Então, se eu souber o valor do YB e do ZB para qualquer inclinação, eu determino o Kn. Aí, nós fomos para as curvas de Vlasov e vimos que é possível determinar para cada inclinação e para cada calado que eu quiser, qual é o centroide da parte molhada, através das curvas de Vlasov. Áreas, momento em relação à linha de base, momento em relação à linha de centro. Acrescentando esses triângulos ou descontando esses triângulos? Ou, desculpa, descontando ou acrescentando. Dá muito trabalho e o computador faz isso para a gente. Tá? E nos fornece, então, todo o conjunto de YB e ZB para vários calados e vários ângulos de inclinação. Em vez de ele me dar esse valor e esse valor, ele já me dá o valor do produto. Ó, esse produto que está aqui, ó, ZB seno de teta, YB cosseno de teta. Então, essa aqui é a tabela. Para cada ângulo, 5, 10, 15, 20, 30, blá, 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 sendo que o zero é sempre zero, né? Para cada deslocamento, que está aqui na minha coluna, deslocamento, ele vai me dar o valor do Kn. Essa tabela é conhecida como tabela Kn, ou curva Kn. Ela não depende da posição do centro de gravidade. Porque conhecida a posição do centro de gravidade, nós podemos encontrar o braço GZ. Basta eu subtrair o Kn de cada ângulo que eu quiser, menos o Kg seno do ângulo. Tá certo? Muito bem. Só falta para a gente fechar esse ciclo aí, né? Um detalhe. Que nem sempre o centro de gravidade está no plano diametral. Às vezes, eu posso fazer uma bobagem lá e deslocar o meu centro de gravidade para um bordo. O que vai acontecer praticamente com a embarcação? Vai inclinar. Não sei quanto, e a gente vai aprender a calcular quanto. Mas é possível que o centro de gravidade não esteja no plano diametral. E se eu olhar essa figura aqui, ó, vou passar você agora para o outro lado, tá? Eu vejo que se o centro de gravidade não estiver no plano diametral, estiver deslocado dele numa distância de YG, é fácil eu corrigir a curva de estabilidade, é fácil eu corrigir o valor do GZ. Ó. O GZ é o GZ quando YG era zero, menos YG, ó, cosseno de teta, projetado para cá. Então, ó, o novo GZ é o GZ anterior menos YG projetado ali, que é YG cosseno de teta. Sendo assim, eu posso escrever a expressão geral. O Kn é ZB, centro de carena, seno de teta, mais YB, centro de carena, cosseno de teta. Muita gente chama isso aqui, ó, de estabilidade de forma. E o braço que eu estou procurando? O braço que eu estou procurando é esse Kn menos Kg seno de teta mais YG cosseno de teta. Por que está mais?
porque os dois são menos, eu botei aqui entre parênteses, tá? Então é menos Kg seno de teta e menos YG cosseno de teta. E isso aqui alguns chamam de estabilidade de peso. E essa expressão é absolutamente geral para o cálculo da curva de estabilidade. Não tem aproximação. Os únicos erros aqui cometidos são erros numéricos de tratamento dos dados. Tá? Quanto maior a quantidade de pontos, quanto menor, melhor a técnica de integração e de interpolação, menor o erro cometido. Mas a aproximação zerômetra. Tá? Muito bem. Então, agora, olha aqui que bonita essa curva aqui. Ó. Essa curva aqui é essa tabela. Igual, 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 igual. Nada diferente. O que que eu fiz? Peguei o deslocamento e coloquei no eixo X, ó, deslocamento, tá certo? Peguei os valores do KN e coloquei no eixo Y, e cada uma dessas curvas aqui é a curva dos ângulos, ó. 0 graus, que não dá nem para ver, 5 graus, opa, que é essa primeira aqui, 10 graus, que está traçadinha bonitinha aqui. Por que que ela se chama curva cruzada? Porque em alguns casos, em alguns muitos casos de navios, elas se cruzam e ficou sendo chamada de curva cruzada. Agora vamos ver se eu desse para vocês essa curva aqui, como é que vocês resolvem um problema de estabilidade? Tá? Então vamos lá. Todo mundo preparado? Ana Garcia não dorme. Acorda aí. Isso, acorda. Olha, eu tô... Desculpa, professor. O senhor me chamou. É que eu tô... A minha mãe está operada em casa. Eu preciso ajudar ela. Desculpa. Ah, sem problema. Olha só. Então vamos lá. Eu, para ter essa curva, veja que essa curva só depende da geometria. O que que eu preciso ter? Eu preciso ter um plano de linhas da embarcação. Sem isso, não começamos nem a calcular a estabilidade. Vamos supor que eu tenho, viu, Mariana? Vou supor que eu tenho o plano de linhas. Aí eu falo assim, duas opções. Se me pagarem muito bem, eu vou calcular esse KN na mão. Demora NKP dias, mas vou ganhar uma grana. Ou então eu vou usar o software que me calcule isso. Então, eu vou lá no RecSalve, por exemplo, e vou fornecer a geometria externa do casco. Beleza? Vou dar as sessões, como nós já começamos a falar, que eu quero que vocês comecem a ver, duas sessões do casco toda, as 20 sessões, são um negócio bem profissional, detalhe bem e tal, para diminuir o meu erro numérico. Beleza. Aí eu aperto um botãozinho lá e ele me dá isto aqui. O que que ele fez? Ele fez isso aqui, ó. Ele calculou para todos os ângulos que eu pedi, todos os ângulos, todos os calados ou deslocamentos que eu pedi, ele fez essa conta, usou isso aqui, calculou esse negócio e me devolveu ou essa tabela ou essa curva. Igual. Tabela e curva, igual. Tá? Muito bem. Aí eu digo para vocês, agora já tenho duas coisas. Ó. Eu tinha o plano de linhas, e agora eu tenho a tabela da curva cruzada, ou seja, eu tenho os valores do KM. Muito bem. Aí eu chego lá para o meu cliente e pergunto assim, agora eu estou preparado, companheiro. Me diz aí, você quer que eu calcule a estabilidade para você? Sim. Primeira pergunta que eu vou fazer para ele. Olha só, estabilidade não é uma coisa geral. Você precisa me dizer qual é a sua condição de carga.
qual é a condição que você quer que eu analise. Aí ele não sabe dizer o que é isso. Aí eu vou explicar para ele. Olha só. Para cada condição que você quer que eu analise, você precisa me dizer o deslocamento e a posição do centro de gravidade. Aí ele entendeu. Aí ele me diz, olha, eu quero que você calcule para mim a estabilidade para o deslocamento de 200 mil toneladas e a posição do centro de gravidade igual a 10 metros na vertical e 0 metros na lateral. Ou seja, o centro de gravidade está no plano diametral. Beleza? Aí eu contrato a Nara e a Nara vai olhar para mim e vai fazer assim, ó, vou pegar aqui esses 200 mil e vou ler os valores de KN. Ó, o KN para 0 graus é 0. O KN para 5 graus, que está aqui, ó, é 3,8. O KN para 10 graus é 7,7. O KN para 15 graus é pararau. O KN para 20 graus é 13. O KN para não sei o quê. Tá certo, Nara? Terminei a análise? Não. Eu estou calculando o KN, como se o centro de gravidade estivesse lá na quilha. E não está. Ele está a 10 metros acima da quilha. Logo, o braço é menor. De quanto? Desses valores que eu li do KN, menos 10 cento de cada ângulo. Aí eu vou fazer 10 seno de 5, 10 seno de 10, e vou assim subtraindo dos valores do KN. E vou obter o que nós iniciamos para procurar, a curva de estabilidade daquela condição. Muito bem. Meu cliente ficou feliz da vida, gostou da parada e disse assim, olha, então, já que você fez isso e me cobrou muito baratinho, eu quero que você também calcule para o deslocamento de 100 mil. Aí eu pergunto, ah, o KG nessa condição é 12. Beleza. Beleza. O que, que eu faço? Ana. Oi. Duas palavras. Entendi, travou tudo. O que, que eu faço? Responde para mim com duas palavras. A parte da pergunta dele, de querer... De fazer isso aqui. O que, que eu tenho que fazer? Aferir no gráfico, diminuir de 12 vezes o seno do ângulo. E fazer. Ou seja, em duas palavras, tudo de novo. Tá, isso. Tudo de novo. Tudo de novo. Uhum. Tá certo? Se ele gostou de perguntar para mim, se ele também quer para 300 mil, o que, que eu respondo, Mariana? Tudo de novo. Tudo de novo. Tá certo? Sempre fazendo a pergunta para ele. Tudo bem, 300 mil, mas qual é a posição do centro de gravidade? Aí ele resolve dizer assim para mim, olha só, eu também quero para 400 mil, mas o centro de gravidade está a 15 metros e lateralmente ele está deslocado de 1 metro. O que, que eu faço, Nara? Tem que corrigir a posição, né, Eu tudo de novo para essa posição, tá certo? E aí, corrige como? É, tem que corrigir o YG. É, primeiro eu corrijo o KG. KG, depois o... Isso. Menos KG é o quê? Seno teta.
E depois menos o YG cosseno teta. Cosseno teta. Beleza? Beleza? Agora, para quem percebeu tudo aí, hein? Agora eu vou pro... É porque na minha tela só aparecem as moças. O Gabriel estava aqui e sumiu. Ah, agora achou o Gabriel e o Bruno aqui. Aumentei aqui a minha tela. Mas olha só, Gabriel, agora o que, que eu faria? Eu já tinha feito o valor de 20 mil, de 200 mil para ele. Tinha lido esses valores do KM e tinha subtraído do KG, que ele me disse que era 12, seno de cada ângulo. Tudo bem? Aí ele falou assim para mim, olha só, eu cometi um erro aí. Em vez de ser 12, é 14 metros o KG. O que, que eu faço? Eu preciso vir aqui nesses valores todos outra vez? Não. Eu não preciso mexer no KN. Mas eu preciso corrigir tudo de novo, não preciso? Eu posso corrigir o KN como menos 14 seno de teta. Beleza? Tá? Mas eu também posso pegar aquele braço que já estava corrigido para 12 e subtrair menos 2, isso, Ana, 2 seno de teta. Porque eu só vou subir mais um pouquinho. Tanto faz. Posso fazer uma coisa ou fazer a outra. Lembrando, então, toda vez que há uma mudança no deslocamento, ó, eu tenho que obter os braços KN outra vez. E se há apenas uma mudança no KG, não necessariamente eu preciso fazer isso. Tá certo? Gente, acabou o curso de estabilidade. É só isso, gente. É só isso. A física envolvida, os cálculos, etc., é só isso aí. Agora a gente vai estudar detalhes dessa história. Tá? Muito bem. Olha só, botei aqui para vocês verem a sequência dos cálculos. Eu acho que esse PowerPoint aqui está melhor que a apostila, tá? Porque eu tentei mostrar o máximo, não estou me autoelogiando não, mas é porque eu mostrava isso na sala de aula, eu desenhava e tudo. Aí eu tive o trabalho de pegar e colocar como se eu não pudesse desenhar. Então aí ficou a sequência, ficou ele aqui, ó. Primeiro... Esse PowerPoint já está no... Está tudo lá. Ele está em PDF, eu acho, mas está tudo lá. Então, aqui eu tenho meu plano de linhas, eu obtenho as minhas curvas de Vlasov e eu consigo fazer a curva do KN. Ó. Eu obtenho Y, B e ZB, multiplico eles pelo seno e pelo cosseno e obtenho o KN. Está aqui, ó. Vou fechar vocês só um pouquinho. Está aqui, ó. Olha a curva KN aí. Acabamos de vê-la. E agora, o que, que eu faço? Aí eu entro com o deslocamento, portanto, eu preciso conhecer o deslocamento, obtenho a tabela ângulo por KN, ó, tá certo? Eu vou ler aqui os valores do cada ângulo, eu vou ler o valor do KN, tá essa tabela aqui. E agora, eu pergunto, qual é o KG? Qual é o YG? E eu vou, então, agora corrigir a minha curva com estes valores do KG e YG. E vou obter a curva de estabilidade estática para esta condição. Mudei a condição, mudou a curva. Certo? Logo, vocês podem ver que na vida do navio, na vida da plataforma, como os deslocamentos mudam, a posição do centro de gravidade muda, bota lastro, tira lastro, a estabilidade é algo bastante, que varia bastante durante as operações da embarcação. Muito bem, vamos praticar. Olha só, olha que beleza. Isso aqui é um navio VLCC. Deixa eu botar vocês de novo, que eu gosto de ficar olhando para vocês. Tá? Um VLCC traçado no nosso amigo Rexalve. Tá? Não fiz, peguei um modelinho. Vocês disseram que não tem os modelos? Baixa os modelos lá, tem todos os exemplos lá. Tá? Vale a pena olhar.
Então, aqui tem as dimensões principais dele, é um grandão, ó, 308 metros, a boca de 58 metros, caraca, grande pra caramba, né? 31,25 de pontal. Isso aqui, ó, se a gente pegar 3 metros, são 10 andares. 10 andares de apartamento. É grande o bicho, hein? E isso aqui é só o pontal, fora a superestrutura. Olha aqui. Primeira coisa que eu faço, minha amiga hidrostática, que é o pedido para vocês fazerem. Aí, ó, eu gosto de botar aqui, ó, numerozinhos inteiros, né? Se eu estivesse trabalhando aí num projeto, eu ia dividir isso aqui mais, tá? Eu ia botar de meio e meio, ou então na faixa do meu interesse, eu ia botar de 10 e 10 centímetros, entendeu? Deixa ele calcular para mim, pô. Eu não sou trouxa, eu não vou ficar aqui interpolando coisa, né? Mas como eu não estou respondendo um projeto tradicional, eu estou aqui, botei, ó, de 1 em 1 metro. 1 em 1 metro é uma diferença muito grande. Você vê aqui, ó, que só no deslocamento ele pula de 25 para 39. Então, às vezes, na faixa do meu de interesse, eu teria que refinar mais isso aqui. E eu não precisava o resto. Depende do que eu estiver operando e fazendo, tá? Estou passando questões práticas para vocês agora, tá? Bem prático, né? Eu vou refinar onde me interessa e vou deixar para lá o restante. Dê uma conferida sempre nisso aqui, ó. Ah, o navio é simétrico, ah, então o YB tem que ser zero. Ah, tá dando zero, legal. Olha só, o LCB tá dando 19. 19 da onde, ó? Da seção mestre. Não, tudo bem, ó. Ele tá indo, ó. Opa, desculpa. Eu fiz. Não, tá aqui. Ele tá indo, ele tá avante, ó, o tempo inteiro. Tá, legal. Muito bem. Aí eu olho aqui, momento patrimônio centímetro, KM, ó, KMT, ó, grandão pra caramba. E o KML, ó, enorme. Esse aqui é grande, esse aqui é gigantesco. Aqui já dá pra saber por quê que eu estudo a estabilidade transversal e não a longitudinal. Se eu tivesse no calado de 12 metros, por exemplo, ó, o KM com a inércia transversal, é 28. E o KM, com a inércia longitudinal, 559. Quer dizer, é muito mais difícil inclinar esse navio longitudinalmente do que transversalmente, tá? Então, por isso aqui, ela já me dá aqui o BM também, né? Quase não faz diferença, porque esse BM é 6, ó, mas tudo bem. Muito bem, olhei, dei uma olhada nela, parece que está tudo bem, vou adiante. Aperto o botão, é, vocês vão ver, aperto o botão mesmo. Um botão, mas eu tenho que dar os parâmetros. Que parâmetros que eu dou para ele calcular para mim? Eu digo quais são os ângulos, tá certo? Quando eu estou fazendo um negócio assim mais... Não, uma consultoria, uma coisa, eu procuro colocar aqui no início de 1 em 1 grau até 5 e depois de 5 em 5. A curva fica muito detalhada, muito arrumadinha, tá? Então, aqui eu não fiz, porque eu queria que desse aqui na tela, né? Então eu não fiz. Mas geralmente eu pego aqui e faço de 0 a 1 a 5 de 1 em 1 e depois de 5 em 5. E paro aqui nos 60 graus, não passo muito disso não. Aqui eu vou ter que dizer para o software quais são os deslocamentos que eu quero, ou calado. Eu prefiro o deslocamento, então eu digo para ele assim, ó, eu quero que você calcule para mim. É, de 20, aqui está tudo no default dele, né? Mas eu gosto assim, eu quero que você calcule de 25 mil toneladas até 400 mil toneladas, de 50 e 50 mil. E aí ele faz todos esses para mim, tá? E calcula tudo para esses anos. O que, que ele calculou? O KN. Está aqui o KN, como eu mostrei para vocês, tá? Muito bem. Aí vem um exemplo. Considere o navio VLCC encalado paralelo no deslocamento de 280 mil toneladas. Determine a curva de estabilidade para o KG 15 metros. O que, que eu vou fazer? Ó, 280 mil. Ó. Gente, você está vendo aqui que eu não tenho 280 mil.
Eu tenho 280.386. O que eu faço? Interpola? Interpola, porque a gente acha que tem que fazer com precisão total, né? Mas presta atenção. A variação entre 280.386 e 301.000, ou seja, mais de 21.000 a mais, dá uma diferençazinha aqui, ó, na terceira casa decimal praticamente. Então, para essa primeira avaliação, usar 280.000 ou 280.386 não vai fazer enorme diferença. Bom senso, gente. Bom senso. Tá? Bom senso. Se fosse diferença, eu analiso aqui antes. Diga, Mariana. Eu consigo gerar essa tabela, tipo, ah, eu gerei uma tabela. Aí eu vi depois que, ah, não, mas estão me pedindo o calado de 280, o deslocamento de 280.000. Eu não tenho. Eu consigo gerar uma tabela nova que tem esse calado? Tipo, eu consigo colocar no programa que eu quero esse deslocamento? Sim, senhora. Eu posso voltar lá e pedir para 280. Ele vai me dar já interpolado. Tá? Mas se eu não tivesse, se eu já tivesse a tabela, eu vou usar meu bom senso, tá? Então, eu vou pegar esses valores. Olha aí, o que, que eu vou fazer? Vou ler esses valores aqui do KN e de cada um desses valores eu vou tirar 15 seno do ângulo. Tá certo? Então, vamos ver como é que eu faço. Ó, eu vou aqui, ó, leio os valores, estão vendo? Aí depois eu venho, ó, pego aqueles valores, ó, estão aqui os valores, e vou corrigir KG seno de teta, e vou obter o braço. Aqui eu deixei as curvas para vocês verem. A primeira curva é o KN, é o azul. A segunda curva é a correção, é esse laranja que está aqui. E a última curva é o que eu estou procurando, é o GZ, é o cinza que está aqui. Alguma dúvida, gente? Não? Claro como a água, água da fonte, né? Água da fonte. Rapidinho, professor, nesse cálculo aí, o seno que você está considerando... Não, esquece. Cada ângulo. Ó, vou lá e venho. É isso aqui, ó. Eu corrijo esse valor, por isso, seno desse ângulo. Eu corrijo esse valor, por isso, seno desse ângulo. E assim sucessivamente. Tá? Outro exemplo. Navio VLCC, do mesmo jeitinho, deslocamento agora dele é 365.000 e eu quero a curva de estabilidade quando o KG é 14,03. Vou lá, ó, vou na minha curva, onde é que tem 365? Ih, bem parecido aqui, ó. Olha lá, vou usar esse valor mesmo, tá bem próximo, tá? Vou pegar esses números, vou botar na minha tabela, tá aqui a minha tabela, tá? Vou pegar essa tabela, vou passar para o meu amigo Excel, que eu não sou bobo de fazer conta, ó, passei para cá, vou usar então agora duas correções, a correção do KG e a correção do YG. E o GZ final é a diferença do KN menos o KG seno de teta e menos o YG cosseno de teta. O que deu? Aqui estão todas as curvas traçadas. Ó. A primeira, que é o KN, a segunda, que é a vermelhinha, que é o KG seno de teta, depois a nossa amiga roxinha, que é o YG cosseno de teta, não, peraí, a verdinha, que é o YG cosseno de teta, e por último, essa roxinha aqui, que é o YG, é o GZ final.
peraí. Por que que não está andando? Ah. Olha só, eu tinha esquecido que eu tinha feito isso. Como está muito confuso isso aqui, o que que eu fiz? Agora eu tirei tudo que não me interessa e fiquei com a minha curva de estabilidade. Ângulo e braço, GZ. Tá certo? E eu fiz aqui, ó. Bonita pra caramba, né? Roxo com preto. O que que chama a atenção de vocês nessa curva? É muito parecida com a da... Com a da... A curva cruzada de estabilidade. Não. Seu? Oi? Laís apareceu. Não, não, era a tabela Kalene, né? Não lembro como é que era o nome. Olha, olha para a curva, olha a pergunta que eu fiz. O que que chama a atenção de vocês nesta curva? Olha bem com detalhe. Esse começo negativo... Por que, que será isso, cara? O que quer dizer um começo negativo? Quer dizer que quando a embarcação está com zero graus, ela tem braço. Então, ela não fica em zero graus. Onde é que ela fica? Quando o GZ é zero, que ali você acha o equilíbrio. E aonde, aonde o GZ é zero ali? 2 graus. Exatamente, acho... aqui, ó. Não é isso? Onde está a setinha? Isso. Ó, se eu tenho um YG diferente de zero, o que que aconteceu com a embarcação? Ela tem banda. Eu não sabia qual era o ângulo. Mas agora eu sei. Eu vou ler aqui, ó. Porque esse é o ângulo de banda que ela vai assumir. Se eu tirar esse 0,3 aqui, corrigir, ele volta para o zero outra vez. Tá certo? Fica sem banda. Mas como ele está com a carga deslocada com bordo, ele está adernado. E a curva me permite dizer de quanto. Tá certo? Eu consigo dizer quanto é isso aí. Vamos olhar isso com muito mais vezes, tá? Mas, ó, tá lá, ó. Olha o ângulo de banda aí. É esse cara aí. Esse é o ângulo de banda, tá? Bom, não vou passar não, mas eu vou voltar aqui. Mas eu fiz as mesmas coisas com a Framax e a gente, na terça-feira, nós vamos voltar e eu vou fazer esse exemplo aqui com você. Não vou começar agora, porque eu quero parar mesmo às 2h30 para vocês descansarem. Esse navio aqui é um Aframax chamado Garrincha, de 2019, super novo. E eu peguei ele mais ou menos para fazer a relação com o exemplo que eu tenho. Ele é bem parecido, tá? Bem parecido. Sendo que esse aqui é um pouquinho menor do que aquele que a gente tinha feito, tá? Aquele era um VLCC, maior do que esse aqui. Esse aqui é um pouquinho menor. Tá legal? Gente, olha só, eu sei que ainda tem dúvida aí, tá? Eu sei. É muita coisa num dia só, uma hora e meia. Mas a gente vai repetir isso várias e várias e várias e várias vezes. Tá? A gente vai aplicar isso aí em vários corpos. Navio brasileiro, navio petroleiro, navio não sei o quê, navio não sei o quê. A gente vai aplicar isso aí. Tá? E vamos avançando nos conceitos, nos critérios, etc., ao longo. Mas se vocês puderem, nesse fim de semana, fazer uma revisãozinha disso aí, tá? Olhando esse PowerPoint que está em PDF lá para vocês. Tem a apostilazinha também. Não está, não? Eu não achei, professor. Só achei a apostila no módulo 7. Não, tá, não achei. Não faz isso comigo, não. Tem duas apostilas lá. Uma que é essa de grandes inclinações e uma outra que é da banda permanente. Eu não sei se foi confusão. Não, peraí, deixa eu já estou abrindo aqui o. Vou abrir aqui no outro, deixa eu ver. Módulo 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7 grandes inclinações. Grandes inclinações, leitura recomendada. Até o vídeo do NEC para vocês olharem. Essa tarefa fica pendurada aí, tá? Porque a gente não terminou isso aqui ainda. Aqui tem a apostila, tá? É mesmo, não botei, gente. Ó, vou botar agora. Obrigada, professor. Vou botar agora porque isso é importante. E vou renderizar esse vídeo aí. Ah, eu acabei copiando igual, né? É igual. Leitura recomendada. Ah, não, é banda, é outra coisa. Tudo bem. Eu tenho que botar o PDF do PowerPoint. Vou botar agora e o vídeo também. O que eu gostaria muito que vocês pudessem fazer é assistir outra vez, anda no rapidinho do vídeo, só para ver as coisas mais interessantes, a nota e tal, e olha o PowerPoint, tá? E aí na terça-feira a gente vai fazer esse exemplo que está aqui, e aí vamos continuar aí nesse tópico. Tá legal? Professor. Legal. Diga. Qual que é o prazo da lista 3? A gente pulou esse negócio de prazo aí, né? Ah, acho que é dia 30. É, eu não estou muito... 30 de setembro. Tá bom, obrigado. Esse troço, tá? Então, olha só, gente, fique com Deus, bom fim de semana aí para vocês, bom descanso aí agora, descanso por as 3 horas que vai começar de novo. Chamada você vai fazer? É, isso eu vou. Professor, a lista 3 seria a lista que passaria essa aula de agora, né? Não, a 4. A 4 que é essa de agora, essa está suspensa porque não... Ah, tá aqui, não concluiu. Uhum. Nabila está aí. Aline. Aline não está. Nara. Está. Estou aqui. Ana Carolina. Está. Pedro. Está. Mariana. Está. Camila. Camila não está. Gabriel. A Camila estava aqui, professor. A Camila está aqui. Acho que ela está sem microfone. Ela está com a câmera, tá? Ah lá, ela falou que o microfone morreu. Está ali no chat, ela falou. Ah, já botou aqui, tá? Dê presença. É, Bruno está aí. Marcelo está aí. Fernanda Paradela. Aqui. Thaísa. Aqui. Caio. É, Júlia Perin. Presente. Bruno Perrota. Aqui. Ferdinando. Eu. Laísa está aí. Letícia. Eu. Pronto. Beleza. Professor. Diga. A Camila está perguntando onde estão as aulas gravadas. Eu já vou botar elas aí. Vou botar. Peraí, deixa eu ver aqui. Já não botei nenhuma? Eu não achei também. Olha, ela está sempre na chamada. Deixa eu voltar aqui. A 1 eu não gravei. Videoaula do módulo 2. Olha só, gente. Vamos terminar aqui agora, que eu vou pegar as coisas que eu já tenho e vou botar direto aí, tá bom? Agora, nesse instante, não vou nem sair da minha cadeira, tá bom? Que aí eu faço uma revisão e já coloco os vídeos das aulas que foram gravadas e os PowerPoints são os mais importantes que eu tenho que colocar e eu achei que estavam aí, tá? Tá bom. Beleza. Tchau, professor. Bom fim de semana, fiquem com tchau, Deus. Tchau, professor, obrigada. Tchau, tchau. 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 Tchau, professor. Tchau, professor.